Bora, galerinha, tomar um cafezinho, bora. Tomar um cafezinho com uma carninha assada, ó, e uma macaxeirinha, ó. Macaxeira. Olha aí. É. A carne tá quente, saiu do fogo agora. Hã? Olha aí, ó. Sabinho na brasa. Macaxeira é ruim demais, viu? Hã? É? É. Aqui tá quente. Cafezinho é melhor do que queijo, né? What?